Olá, meus amores, tudo bem com vocês, meus amores? Mais um vídeo para o nosso canal. Meus amores, antes de começar esse vídeo, se inscreva no canal. Estamos com 137 inscritos, vamos chegar aos 140, meus amores, esse mês ainda. Peço a ajuda de vocês, meus amores. Se inscreva no canal, comente, compartilhe e não deixe já, no começo do vídeo, já deixa seu like, deixe seu joinha pra cima, tá, meus amores? Pra ajudar na divulgação dos vídeos. E para vocês receberem as notificações, quando vocês der o joinha, vocês vão sempre estar, é comprovar que vocês estão vendo os vídeos e o YouTube vai mandar para vocês meus vídeos, tá? Então não deixa de dar seu joinha, tá? E é isso, meus amores, vamos que vamos. Meus amores, estou aqui, tá calor pra caramba. Agora é 3h50 da tarde. Meus amores, ó, tô aqui. Já coloquei as geladeiras para descongelar, meus amores, mas é uma opção de geladeira. É uma opção de geladeira. Ó, eu coloco, geralmente coloco o ventilador, ó. Eu tô descongelando aqui, meus amores, ó. Deixa eu só mostrar aqui pra vocês direito. Ó. Ai, meu Deus. É só a parte de dentro aqui, ó. Tem muito gelo, ó. Essa parte de dentro da geladeira. Não é a parte de cima, não. Só de baixo que eu tô descongelando. Eu coloquei o ventilador pra ir mais rápido. É assim que eu faço sempre. Meus amores, tá uma bagunça toda. Tirei todas as coisas aqui, ó, da geladeira, ó. Deixa eu abaixar aqui um pouquinho. Ó. Meus amores, é uma abrição de geladeira, ó. Lavei já as partes da geladeira de dentro. Tirei tudo, as coisas da geladeira, os legumes, tá tudo aqui, ó. Já coloquei em outras sacolinhas, alguns legumes, sabe? Assim, deixar bem reservadinho. Tá tudo aqui no jeito, tirei as coisas tudo aqui. Então, tô descongelando essa geladeira aqui, meus amores. E essa de fora também, meus amores, ó. Já coloquei tudo pra funcionar. Essa daqui é mais rápida, ó. Por último, ó. Aquela só é uma placa de gelo assim atrás. Essa daqui é em cima, é dentro mesmo, tá? Meus amores, pensa numa geladeirinha ótima, essa daqui. Então eu só tirei as coisas de dentro do freezer, tá cheia, entorpetada de gelo. E já tá quase pronta aqui, ó. Já ela tá prontíssima. Vou tirar tudinho as coisas, o gelo, limpar ela bem limpadinha com veja. E deixar ela, ó, joinha. E essa geladeira, meus amores, ó, um pé na roda, viu? Porque, olha, só tenho que agradecer meu pai por ter comprado pra mim essa. Meus amores, então, eu vou limpar toda a geladeira já. Esperar soltar o gelo. Vou pegar, vou dar uma limpada geral aqui. E continuando o nosso vídeo, meus amores, porque hoje é trabalheiro, viu, meus amores? Meus amores, olha o tanto de gelo que eu tirei. Eu tirei daquela geladeirinha ali da área. Deus que me livre, é muito gelo. E ainda tem mais lá pra tirar. Vou jogar ali dentro do tanque. Meus amores. Olha o gelo aqui que tá grudado na placa. A placa de gelo tá grudada. Ai, que dureza. Põe mais o ventilador aqui para soltar mais. Tá muito gelo ali ainda. Gelo aqui em cima, tem que tirar esse gelo. Vou o ventilador de novo. Sai esse gelo daqui de cima. Aí já tá limpo. Só dar uma limpada com veja e beleza. Meus amores,
Já joguei uma água aqui, ó, nela. Isso, dá um gelinho aqui. Uma água. Agora eu vou essas garrafas aqui pra cima. Dar uma boa jogada de água aqui nela também, tá? Vou jogar água mesmo, de acordo. E é isso. Já lavei ela aqui por dentro, limpinha. Limpinha, só tem água ali. As coisas eu tirei, coloquei lá pro freezer lá de dentro, que é aquela parte que eu tô limpando só a placa. Eu já tirei a placa. Agora eu vou pegar, desligar o ventilador aqui, que aqui eu já terminei. Lá também já tá praticamente tudo em andamento. Então eu vou pegar depois, só vim com um pano verde pra dar um cheirinho, beleza. De dentro também, meus amores, eu lavo, viu? Já lavei as peças dela tudinho. Já tirei todas as coisas. Aí, quando eu tiro pra descongelar a geladeira, descongelar a geladeira é descongelar e dar aquela limpada boa mesmo. Apesar que faz uma molhaceira, né, meus amores? Você já tem que aproveitar e já limpar tudo. Já limpar tudo. Olha, meus amores, eu já fiz temperinho hoje, ó, de alho. Hoje já fiz. Meu marido trouxe o alho ontem, já descascamos ontem mesmo. Coloquei na água, né? Na água pra soltar a casca fácil. Deixamos umas 2 horinhas. Depois eu e ele juntamos ele, ó. Deu 6 desse aqui, meus amores. 6 de tempero de alho caseiro, que por sinal já tem no canal, tá? E fizemos tudo. Eu fiz tudo isso hoje. Muita coisa. Porque na verdade, a mulher não para, né, meus amores? A mulher não tem descanso, né? Ai, muita garrafeira pequena aqui, tá na One. Tirar um pouco essas garrafas. Essa garrafaiada. Meus amores, limpinho, vou ligar ela agora. Ligar ela, galera. Limpinha. Limpinha, limpinha. Limpinha. Agora eu vou lá pra dentro. Meus amores, deixa eu falar uma coisa pra você, que eu tô horrorizada. Ai, meus amores, porque tá bagunçado, porque eu lavei ele, tá? Processo de secamento, ó. Meus amores, tá um arrombo essa Energisa, hein? Não sei na sua cidade, mas aqui na minha cidade, todo mundo reclamando. Meus amores, mês passado minha força subiu R$100. De 80, praticamente 75, 80 no máximo que vinha pra mim. Antes vinha de 60 e pouco, aumentou. Meus amores, mas pensa. Esse mês, meus amores, pra mostrar pra vocês que eu não tô mentindo, meus amores. Ó, pra vocês achar que eu não tô mentindo. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui, ó. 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 Vocês estão vendo aqui, ó? Ó. Dia 7/1/2019. É o primeiro pagamento de janeiro, ó. 174.
e 16 centavos. Esse mês veio já para pagar agora 5/2. 5/2, nesse dá para vocês verem. 5/2 2019, ó, 207,43 centavos, meus amores. Tá um roubo, tá um roubo. Como é que pode, gente, aumentar a força assim, R$100 de um mês pro outro, e agora de 174 que veio pra gente, aumentou, veio de 207, meus amores, que isso? A gente que, no caso, recebeu um salário mínimo, vai fazer o quê? 207 de força, e mais 50 e pouco de água. Meus amores, tá uma romba esse negócio, nós tem que ver esse negócio, porque tá demais. Deus que me livre, ninguém merece um negócio desse. Meus amores, que nem eu tava falando, ó, terminei também, foi praticamente tudo junto. Vou dar uma limpada aqui dentro dela, já limpei as coisas, as partes dela. Agora eu vou só passar um vejo aqui. E a manhaceira tá demais aqui, já vou aproveitar, já vou pegar e já vou limpar o chão, a louça já tá lavada, fogão limpo, então vai ser só isso hoje. Não é fácil não, uma pessoa que trabalha, não é só eu não, meus amores, os vizinhos aqui tudo também veio um absurdo de força, pra quem pagava 30 vezes 50, 40. Não é só eu falei pro meu marido, falei assim, ele ficou bravo. Só que agora ele vai ficar mais bravo ainda, que aumentou mais. Mas não foi nós aqui não, é em geral. Diz que o povo tá indo na Energisa, que fala, né? Indo lá no Procon lá, agora no Procon lá, porque diz que tá demais. Eu mesmo vou atrás disso não adianta não, a gente só perde tempo. Quem tem força é os grandes, meus amores, a gente são pequenos. Então a gente vai atrás, a não ser que eu juntar aquele monte de gente e ir atrás, meus amores, aí sim. Eu nem liguei o ventilador, tô suando. Falei que as crianças vão economizar o máximo, porque tá demais, vou ver se melhora no mês que vem, porque esse mês tem que pagar, não tem jeito. Mas agora, ó, não tem jeito, mas não é só aqui, é em todo lugar que tá esse absurdo, esse roubamento de energia, gente. Deus que me livre. Tô horrorizada hoje com esse negócio de energia. Eu vou limpar aqui, meus amores. Meus amores, eu tenho dó dessas famílias, gente, que se vir esse valor, no caso desse valor pra mim, tem criança pequena, essas coisas, meus amores, vai só sofrer. Não dó. Só de mim não, tem dó de todo mundo. Porque aí já foge do orçamento, né? Já foge do orçamento da gente. Você conta com uma coisa, acaba outra. Ó, meus amores, tô limpinho aqui, ó. Agora, o que eu vou fazer? Limpinho, tudo organizadinho. Agora já liguei ela também, agora eu vou fazer o quê? Eu vou pegar... Ai, meu Deus. Vou tirar umas coisas aqui que eu coloquei aqui em cima. Da Bonnie, das crianças. Aqui em cima. E é isso, meus amores. Não faço não. Feijoada que eu fiz. Sobrou bastante, congelei. Tá na hora que der vontade, você vem aqui. Só tira do congelador. Descongela, esquenta e come. É, meus amores, não tá fácil não, né? Começou o ano já desse jeito, terrível. Vou limpar o chão agora. O chão tá alagado.
Ai, Deus do céu. Para com isso, vai se trocar. Idiota. Ô, idiota. Tá sentindo seu peixe? Vai vir? Ai, sim! Meus amores, até que fim acabei. Ai, tô toda suada. Limpinho. Limpo, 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 limpo. Opa! Sempre acontece isso, né, meus amores? Vou deixar vocês caírem. Banheirinho. Olha quem tá aqui. Só na forga, acabou de tomar um banhozinho fresco. Assistindo desenho. Fala um oi. Fala um oi. Oi, se inscreve no canal, meus amores. E dá o like e aperta o sininho. E é isso, meus amores. Beijo da amiga aqui. E fiquem todos com aquele que pode tudo, né, meus amores? Aquele que quebra barreiras. Todos com Deus, tá? O Deus do impossível, meus amores. Beijo, beijo. Tudo que às vezes pra gente é impossível, pra Deus não é. E Deus sempre quer o bem da gente. Deus não coloca doença na gente. Deus não mata a gente. Tudo não é da vontade de Deus às vezes. Às vezes você está passando por algo que você fala, meu Deus, mas por que o Senhor está fazendo isso comigo? Não é Deus, porque Deus nunca quer mal de ninguém, entendeu? Então, é isso que eu tenho sempre no meu coração, que Deus sempre me dá força, Ele que me sustenta, Ele que me fortalece cada dia, um dia após o dia. Às vezes você passa um dia terrível, no outro dia já está melhor. Então Deus só quer nosso bem. E tudo que está acontecendo nesse mundo de hoje em dia, meus amores, que a gente está vendo, tudo que está acontecendo não é Deus, é a mão dos homens. Então assim, quando acontecer algo de bom com você, ou não acontecer, se acontecer, às vezes você pensa que não é, que é Deus colocando a mão, mas não é, meus amores. Quando é coisa ruim, a gente fala, meu Deus, mas por que eu só estou fazendo isso comigo? Mas não é, tá, meus amores? É prova. E às vezes assim, é coisa que você vai lá e vai de frente, sem pensar, e às vezes, quando você viu, já fez tudinho. Então assim, o que está acontecendo no nosso mundo hoje em dia é só a mão dos homens. Então a gente tem que levantar a mão para Deus, sempre estar orando, pedindo a Deus força, proteção, para Ele nos proteger desses homens do mundo que estão fazendo mal, né, meus amores? Vocês estão vendo aí na TV, né? Que barbaridade, só coisa ruim, meus amores. E é isso, meus amores, esse vídeo foi muita gratidão a Deus por mais um dia vencido, mais um levantar, e eu só tenho que agradecer a Deus sempre, que Ele que me sustenta, me fortalece, me dá força, meu Deus, sempre força. E é isso, meus amores, fiquem todos com Deus sempre. Um beijo da amiga aqui e até nosso próximo vídeo, com certeza. Fique com Deus, tá?